Aonde? Não fica de volta, chega uma parte não. Não, pode ir. Deu o frigorífico. Pegou? Aí, tira a atenção dele, vou pegar ele. Aonde? Não tô vendo. Tô vendo não. Tem os dois atrás do próximo. Viu? Aqui ó, baixada do quarto de casa. Aqui ó. De novo, hein? Caralho, onde eu peguei ele, mano? Caralho. Tá no muro? Tá no muro. Já tá aqui dentro. Tem alguém aí no banheiro ali? Tem. Já estão aqui do lado aqui. Pô, o maluco passou por você que tu nem viu, foi ele que Correu. Correu? Passa aí, passa aí. Deixa ele ir. Foi no ar, foi. É, né? Vamos botar. Eu vou no banheiro, vou mijar. Fazer um cocôzinho aqui, ó. Tem papel aí? Correu, hein? Correu pra tu aí, Rocha. Correu pra tu, Rocha. Cabecinha boa. Oi. Vem pra cá. Vai pegar dois ali no caminho. Vai pegar dois. Ó, só cuidado aí daquela parede lá, ó. Qual? Ó, Ó, a visão que tu tá. tem um aqui dentro. Oi? Ali, É você que botou a cabeça aí, Valentim? O Coutinho, ó, deixa eu canhar ali, ó. Que Aonde? ele vai piar naquela parede lá atrás. Aí, baixa, baixa. Dá nele, Léo, dá nele, Léo.
Caralho, bateu no chão. Caralho. Deixa eu pular, deixa eu pular. Caralho, não consigo. Ai, tá em cima do forno, em cima do forno. Em cima do forno, Lobão. Em cima do forno. Peguei ele. O segundo eu peguei. Peguei o Igor aqui, ó. Dá pra avançar, ó. Pegamos 3 aqui, ó. Morreu, Coutinho? Hein? Machinha? Ah, tem um ali em cima. Aí, o Léo. Agora sim, agora foi. Olha. Será que dá pra ganhar o frigorífico, cara? Hã? Será, Léo? Ô, Rocha? Vou tentar ganhar. Deixa eu passar a frente ali, ó. No escurinho, botar na cabeça ele toda hora. Aí, Léo, pega ele. Ele tá me vendo aqui, ó. Avançar todo mundo aqui abaixo, aqui, ó. Aqui no cantinho, aqui na árvore lá. Naquela posição lá. Não, aqui mesmo. Calma aí, cara. Ele tá me vendo aqui, cara. Ó. Morto. Aí, viu? Passou. Vai, dá pra ver.
Perdeu.
Deixa eu pegar esse aqui que eu tô